Foi? Ele ficou. Não, ele tá vindo. Eu vou esperar ele pro lado de fora. Ele é novato mesmo, novato virgizinho. Tô com medo na agência de sequestrar aí. Não é que a gente não tem problema não, é que ninguém é profissional não. É isso aí, acabou. É, galera, só lá quem. Te ajeita aí. Tem que nem pressa, soltei logo o pé. Não tem pressa, não. Bora. Vai no teu ritmo, viu? Viu com o pneu mais baixo ali? É, ajuda mais. Ajuda pra pôr. Eles estão rápidos, eles estão bem, viu? Eles vão competir aqui. Vão, eles dois vão. Eu não. A mãe não deixa. Quando tu for tirar a perna com a ladeira, tu já tem que meter uma velocidade, entendeu? Pra aumentar o giro da perna aí. Quando tu for subir, entendeu? Aumenta teu RPM aí que nós sobe.
assim, ó. Tem que botar pra girar. Eita porra! Quem botou esse palmeiro aqui? Ainda bem que esse aqui não tem espinho. Esse bagunçado aqui, né? Bora. Rapazinho ali pegou um quedão. Rapazinho. Não. Essa aqui é a subida do... É, mas subiu mais do que eu. Lá nas pedras nós sai pra fora, viu? Vamos lá, vamos sair. Bora que a nojência tá pra levantar, mas ela te pega aí e já era. Não, não. É boitatá. Bora, pô. Bora. Mas não vai cortar caminho aqui não, vai pular. Mas ninguém vai ver, pô. Aqui na raça lá de fora. Vai pra, pedala pra frente que ela desengata. Peraí, para aí. Deu um BO aqui mesmo. É, engatou bem ali, não consegui pedalar não. Peraí. Gira a roda pra mim aí, dianteira, pra frente. Dianteira? É. Ah, traseira, quer dizer. Ego. Tua roda feia foi sair do... do eixo. É, saiu a roda mesmo. Porra, foi Caraca. Essa. Caraca. Quem foi que botou isso aqui? Foi tu? Não, foi... foi o mecânico. Foi o mecânico mesmo. O cara da L lá. Porra. Mas tinha andado com ela já um tempão, não tem. Aí é nessa hora que destrava aqui, ó. Entendeu? Caramba. Oi? Aqui saiu foi o eixo da roda dele.
se arranhando. A roda saiu. Ele fez muita força aqui, o cara é monstro. Tem aqui. Uma festa na lagoa. Isso aqui não tá certo. Talvez essa brocagem aqui, sei lá, que ela é ruim. Não tá apertando nada. Porque o certo aqui é girar com a mão, ó. Não é girar a vareta, não. Aí, toda vez que eu abro, que eu fecho. Aí, cria mais uma foguinha, entendeu? Acabou que tava bem aqui, Luiz, né? Amanhã. Sério? Ali, rapaz. Assim, aí eu entrei pra cá. Aí eu disse, rapaz, quer saber se esse cabra tinha me esperando lá na frente. João Garrel é o diabo. Por aqui. Mas tava lotado. O que aconteceu? Rapaz, saiu a roda dele aqui. Essa brocagem é o seguinte, se eu fechar mais do que aqui, ela fica bamba, entendeu? Aqui, ó. Então ela não tá apertando direito. Ó, bem aqui é o limite. Se eu apertar mais, ela vai ficar... Entendeu? Fica meio soltado. Passa a massa aí pra ver se não vai... Passa lá. Ah, subindo? Passa meio a pedra lá. Peraí, será que ela jogou o câmbio lá pra perto da coroa? É, jogou, ó. Aqui, não sei se empinou tua gancheira. Se caso empinou, tu vai ter que ir lá nos adoques. Mas tu caiu, né? Caiu não, mas aí puxou um pouco o câmbio, entendeu? Não, mas tu... Foi? Foi aqui? Segura, segura! Vai na manhã agora, parceiro. Mas esse daí tu vai ter tempo.
Gira, gira, gira. Não tô vendo mais nada. E aí, tu desce? Eu ainda tenho um buri recém-nascido pra me olhar quando eu chegar em casa. Por isso eu não vou descer isso aqui não. Isso aí, caçula, a gente sempre encosta bem aqui pra comer um quibe aqui que tem aqui quentinho. E aí, tu quer ir lá comer quibe?